crim, bring that ice, boy. Walk in, know that's I, yeah. They can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ayy, got my own little spy. Ayy, look me in my eyes. Eu vou
Mudei de janelinha. Aquele outro tipo de escola. Não sabia. Não sabia. Não sabia. Não sabia. Não Ma che cazzo, no? Cosa non mi scordi?
Mas eu vou com ela. Vê que piora. Que bolha! Grazie, il video che ho fatto finisce. Fatemi vedere questa parte. Grazie, il video finisce qua. Mi saluto. Ciao.